Carolina, vai no chão, Carolina, Carolina. Sou o Fabiano, sou maior de idade, esse aqui é meu canal e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Bom, no vídeo de hoje estarei me retratando dos sumiços que eu dei aqui do meu canal. Vai acontecer assim muitas coisas e eu vou compartilhar aqui com vocês. Deixa eu deixar logo vocês adiantado que irei fazer uma maquiagem para a festa junina. É, gata, o tema da maquiagem de hoje vai ser festa junina. Então me acompanhe para vocês poderem ver aí o desenvolvimento babadeiro. Já irei aqui tirar minha camisa, né? Ficar mais livre, gente. Eu me sinto assim mais liberto quando eu estou sem camisa, me maquiando. Já lavei o meu rostinho, como vocês podem ver. Aí. Tá todo lavadinho. Aí eu irei fazer o quê? Passar aqui um hidratantezinho. Eita, lembranças de dias que parece que nunca mais vão voltar. Espalha aqui o hidratante. A marca que eu uso é do Nivea. É porque eu tô sem a embalagem. Acho que com as caretas tão feias, né? Agora tudo ok, né? Como vocês podem ver, a pele tá viçosa. Só esperar secar. Mas pra isso, eu tenho um negócio que me ajuda aqui, né? Tipo, um babado aqui. E vem com decoração de Halloween, viu? Umas teias de aranha. E olha, né? Dos recebidos que eu paguei, tem essa esponjinha. Tem também essa outra esponja aqui, ó. Eu vou tirar o preço? Não, gente. Foi apenas R$9 essas duas esponjinhas aqui. Embalagem lindíssima, da qual não vai servir pra nada. Poderia vir numa embalagem de papel, né? O babado todo, que eu acho que vai ser mais arriscado dessa maquiagem, é simplesmente o uso dessa base nova que eu comprei. É da Avon. Avon. Então, eu comprei assim, aleatoriamente, só comprei. Deixa eu mexer ela aqui. Tá ouvindo o barulhinho? Eita, como é mole. Meu Deus, tô assustado porque eu não sei se vai ficar bom, gente, de minha pele. Bom, gente, a primeira impressão que eu tive... Não é uma... Não sei, gente, tô me sentindo meio laranja. Veja aí a comparação de antes de eu passar a base e agora. Então, eu acho que... Tipo, não tá ruim, tá... Tá bom, tá bom. Agora vamos usar esse corretivo aqui, que é da Natura. Avon. E eu gosto de usar muito essa parte da esponja. E também a única parte que tá limpa, né? Pra poder aplicar o corretivo. Sabe? Ou senão eu aplico direto, gente. Logo, não tem problema também não, aí. Aplica aqui. Aplica aqui. E tem que ser uma secagem... Ela tem uma secagem muito rápida. Então eu burrei em ter aplicado os dois de vez. Essa é a verdade. A gente releva, né? Tipo... Se usar essa parte aqui que eu falei, é até interessante, viu? Pra usar corretivo. Corretivo aplicado. Ficou bem, ficou bem, ficou bem. Vamos aqui dar continuidade, né, na área T do rosto. Pra dar aquela iluminação, sabe? Tipo, eu não gosto de passar muito, eu também não gosto de deixar meu nariz muito fino. O que que acontece? Eu tô sem a maisena pra selar. E tô sem o pó banana, que é o ideal pra selar. E eu vou usar simplesmente esse pozinho aqui de chulé. É isso que tem pra agora. E eu não vou ficar recuando, não. Eu preciso selar aqui as partes que me interessam, né? Essa olhada pra cima que eu acho babadeira. É antibactericida, né? Esse talco barra. Então, vai fazendo até a publi aqui. Então, é isso. Pelo menos tá tendo as bactérias, caso tenha. Deixa ela aqui por enquanto. Galera, outra novidade que eu não contei pra vocês. Eu tô trabalhando. Gata, foi por isso que eu não gravei vídeo esses últimos tempos. Fiquei realmente sem tempo de gravar nada, porque tava tudo muito corrido. E ainda tá muito corrido, então eu tô pegando aqui o pouco tempo que eu tenho pra poder criar esse conteúdo. E não acaba as novidades por aqui não, que eu tenho uma outra coisa babadeira que eu quero contar pra vocês. Então, gente, como a maquiagem é com tema junino, vamos logo dar desenvolvimento aqui. O que é que eu pensei? Em fazer umas bandeirinhas babadeiras aqui. Em fazer uns foguinhos babadeiros nos meus rostos. Onde der vontade de fazer uns foguinhos simbolizando a fogueira, eu vou fazer. No mês de junho tem as quadrilhas juninas. E todo mundo sabe que as menininhas que dançam quadrilha tradicionalmente ficam com aquelas bochechinhas bem rosadinhas, né? Assim, ó. Eu não sou menininha, mas as bochechinhas vai ser rosadinhas sim. O mês de São João, galera, aqui
na minha cidade, é, tipo, muito forte a tradição de se festejar, sabe? O mês junino. Tanto que tem festa do dia 1º de junho até o último dia do mês de junho. Todo mundo aqui, por mais que não escute de todo dia, todo momento, forró, as pessoas aqui cresceram ouvindo forró, depois que partiram pra gostar de outros estilos de música, outros, sabe, outras coisas. Mas de início, todo mundo aqui cresceu ouvindo forró. Na família de minha mãe, né, que eu cresci próxima, assim, que são meu parente distante, o pessoal lá tem a tradição muito forte do forró. Eu tenho até, tipo, primos que tocam sanfona, primas, cantoras. Eu peidei. Se sair no vídeo, saiu. Não tô nem aí. E é isso, galera. O que é babado é babado. Aí o que é que acontece? Eu vou pegar esse pincel aqui e vou depositar o glitter em cima. Ah, e voltando a falar do meu trabalho, que eu já esqueci. Gente, eu comecei a trabalhar, e depois que eu comecei a trabalhar, eu fiquei com muito pouco tempo mesmo pra gravar, né? E aí eu acabei sumindo do canal. E o único momento que eu achei livre pra gravar foi esse. Então, eu preferi aguardar, mesmo ansiando pra gravar, né? Porque eu adoro fazer isso aqui. Não é nada melhor do que fazer isso. É a minha terapia. E outra coisa, sobre o quadro do High School of the Bloggers, que eu tava fazendo meio que vídeos inspirados em cada episódio do Corrida da Blogueira, né? Não vai dar mais pra dar continuidade porque tá sendo muito difícil conciliar. Eu não imaginava que o trabalho fosse sugar tanto meu tempo assim. Tô trabalhando em uma loja de produtos naturais, /empório. E outra coisa, falando aqui sobre Corrida das Blogueiras, né? Como eu citei. O que vocês acharam da novidade de eu estar participando do reality show Corrida das Blogueiras? E eu acho que vai ser uma ótima oportunidade, na verdade. Vai ser interessante. E só de sair pra fora do estado, né, gente? Gente, eu nunca saí pra fora de Aracaju, não. Não, de Aracaju já, não saí pra fora de Sergipe. Vai ser uma oportunidade ótima. Sair com direito à hospedagem, tudo. Ô, gata, tudo que eu mais quero. Irei começar aqui a fazer a sombra. Eu acho que eu vou fazer um recorte de corretivo antes, né, galera? Pra não errar, pra ficar tudo bonitinho, que eu não posso errar essa maquiagem. Aí irei aplicar aqui, ó. Então, terminei aqui, já apliquei o corretivo que eu tanto queria, né? Só falta mesmo corrigir algumas coisinhas. Esse aqui ele tá mais levantado, então preciso fazer o quê? Levantar esse babado aqui também, ó. E vamos começar a colorir aqui os olhos. O que eu vou fazer? Eu vou deixar uma coisinha bem, tipo, singela. Assim, aqui tá, Agora irei usar essa paleta de corretivo da Fenty Beauty. Ai, viu? E irei fazer uns foguinhos aqui, galera. Uma coisinha bem singela. Não vou usar esse termo de novo não, singelo, porque da outra vez eu usei e deu babado errado aqui. Eu tô tentando fazer um fogo aqui, ó, sabe? Tipo, o fogo não fogo, do dragão. Que seria o outro lado. E tipo, depois que a gente faz a primeira, realmente acaba se tornando um pouco mais fácil fazer a segunda. Ó, vem aqui. Eita caramba, ficou da hora, viu? Bom, já acabei aqui, gente, ó. Esse foguinho, né? Aí vou fazer desse lado. Só dar os contorninhos aqui com o delineador branco. Agora, galera, eu vou pegar aqui essa sombra monocromática e venho com o pincel aqui e vou espalhar isso no meu rosto. Meu Deus, tô nervoso demais. Ela é assim, meio transparente, gente. Só que quando eu faço um movimento, se eu fizer um movimento assim, vocês conseguem acompanhar a linha. Consegue ver? Eu adoro essa sombra. E essa é a linha que eu tive que colocar aqui. E agora, gente, vem as bandeirinhas. Meus peitos tá balançando, né?
também tem mais um produtinho que eu não compartilhei com vocês. Eu tenho aqui, ó, essas tintas da Color Maker. Meu Deus! Aqui no meu rosto. Vamos começar aqui pela cor roxa. Maravilhosíssima. Fazendo a primeira bandeirinha. Não tô curtindo, galera. Não tô curtindo. Achei que ia pintar, ia dar pra ver. Não tá mostrando. Tô ficando com raiva. Olha que eu não gostei dessa tinta, viu? E pelo que eu tô vendo, é só a tinta amarela que prestou, viu? Porque a roxa e a rosa não gostou. Eu não queria nem difamar. Não gostei. Não gostei. Eu vou tentar selar aqui, ó. Eles com... pigmentar com a sombra da cor referente, sabe? Pra ver se dá um babado aqui, porque... Não vai dar. Deu, né? O roxo. Então, gente, eu dei uma selada aqui com as sombras pra ver, né? Se ficou, ficou. Se não ficou, não sei. Mas me diz aí o que vocês acham, né? Vai que. O que eu pensei, eu tava aqui olhando, ficaria mais interessante se ao redor dessas bandeiras, pra dar mais destaque, fosse azul, como a noite azulada, né? Tipo de São João. Aí eu pensei, vou fazer aqui um babado pra tentar deixar um pouquinho mais azulzinho aqui. Pra ver se dá um destaque maior pras bandeiras, sacar assim? Vamos ver se eu consigo. Confia no processo. Agora eu vou desenhar um negócio aqui na minha testa que vai ser surpresa pra vocês. Até já. Mais outro traço. Daqui você já consegue ter uma conclusão do que é? Não? Então, partiu fazer mais outro traço aqui, no meio. Fez o traço? Mais outro traço, é. Ainda não adivinharam? Galera, como assim? Vocês não tão bom com isso. Agora eu vou fazer o quê? Pegar aqui, ó. Ó. Babado feito. Parece um negócio do Ben 10. Não é, né? Então pinta de vermelho. Pinta. Pintou de vermelho. Aí você vem o quê agora? Pega o babado do amarelo. Passa o amarelo sem medo nenhum, gente. Eu adoro esse amarelo, porque ele é bem pigmentado. Passa um azul baby, um azul bebê, assim, uma coisinha mais singela. Toda vez que eu falo singelo, algo dá errado. Eita, menino, passou o verde, vem aqui com o fixador. Só nessa parte. Pega lá o delineador branco, traçou no meio. Vral. Ninguém consegue identificar o que é. Minha gente, você não consegue identificar o que é isso? Uma coisinha tão maravilhosa que tem que ter em todo São João, né? Assim, uma coisa meio legal, galera, de se ter no São João. Mas, o que acontece? Aqueles de mentirinha, pode se ter sim, entendeu? Mas muita gente usa balão e acaba causando vários incêndios. Então é contraindicado você usar balão em área de cidade, em área de floresta. Não importa onde você usa, pode acabar acontecendo um acidente e acabar fazendo um incêndio babadeiro. É, gata. Então, evite usar balões, não use balões na noite de São João. Solte seus tracks de bebê acompanhado dos seus pais, se você for uma criança. Se você é adulto, tome cuidado e tenha muita responsabilidade, né? Agora é a referência, né, do São João, babado forte, olha. E vem o quê? 1, 2, 3, 4, 6 pintinhas, gente. Peidaram. Só tem uns fogos ali, ó. Os traques de bebê. De bebê não, os traques de véia. Peido de véia. Agora, galera, vamos passar um batonzinho. Não sei se eu passo um batonzinho red. Uma coisinha assim, red, né? Uma coisinha bem empoderada. Gente, que olha, a produção aqui é do flash do babado, do close. Horrível se ficar, viu? Não, mentira. Não consigo fazer só. E é isso, galera. Estamos um pouco assim torto, mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu não tô conseguindo gravar. Fiz sozinho, né? Porque uma pessoa que prefere ficar ali deitado
não me ajuda, falo mesmo. Eu gravei só. Se você gostou do vídeo, já vai curtindo aí e aguarde o próximo. Quando eu tiver mais um tempinho, eu volto aqui no canal. Gente, minha sobrancelha tá dura, igual uma pica. Tchau, tá? Beijos. Hoje eu sonhei que estava em Moscou dançando pagode russo.